yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA, baby, who you running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, yeah. State your name, baby, don't run flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you shaking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA, baby, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of it, dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you ask it. Don't got a ceiling, mostly Alice flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous. What's an ass since she isn't gorgeous? Live my life last name of Morgan Freeman. Trying to touch a forest. Do not know when knocking on the door is. Came in, I came. Fala vocês aí, ó. Senta no like, se inscreve no canal. Bora compartilhar o vídeo. E agradecer a todos aí por estar assistindo o vídeo, viu? Men did it like the Porsches. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA, baby, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA, baby, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10, 10, 10, yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA, baby, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, yeah. State your name, Big Ben Dope on Flame. Nós estamos aqui, né, participando do evento, verificando a questão da, da qualidade, né, de como está sendo, né, conduzido o evento. E para a gente, para o Detran, é de bastante importância, estimular esse tipo de organização, porque isso faz com que as pessoas
deixem de fazer essa modalidade de forma errada nas ruas e venham para um evento que tem a segurança, né, uma segurança própria, um evento que tem um espaço apropriado para isso, tem a questão de guarda-reio, tem a questão de sinalização, tem a questão do APH que está aqui perto, do bombeiro, da polícia. Então, muito bem organizado, os organizadores estão de parabéns e nós pensamos isso em relação ao trânsito aqui no estado do Pará. Nós temos que fomentar, nós temos que realmente apoiar esse tipo de ação. E lembrando, né, que assim um evento desse bem organizado com essa estrutura, né, agradecer ao presidente do Detran, ao deputado federal Nicolete, né, primeira vez assim no evento, acompanhar de perto para saber a paixão que a gente tem, né, no esporte, e o que faltava era isso, uma estrutura, né, em apoio com o Detran, com o deputado federal. Então fala um pouquinho aí da... Com certeza, pessoal, agradecer e parabenizar todos os organizadores do evento. Já estive presente em outras oportunidades, mas não como deputado federal. Agora eu posso sim, através das leis federais, poder fazer com que nós possamos ter dentro dos governos, tanto estadual e municipal, estrutura para aqueles que querem fazer esporte com segurança. Isso aqui não deixa de ser um esporte, isso é saúde, é saudável, mas tem que fazer de forma responsável. Está aqui o Detran, nosso representante, que é o presidente do Detran, apoiando o evento para que tire aquele bagunceiro da rua, aquele que vai fazer um acidente, se tornar um caos na vida da população, muitas vezes perder alguém, um ente querido, por uma brincadeira no trânsito. Isso aqui é sério, vocês estão de parabéns, nós vamos estar cada vez mais fazendo políticas voltadas para o esporte com segurança. Contem com o Nicolete, eu sei que pode contar com o Detran também, estamos todos juntos aí para que o esporte, principalmente aí, os rachas aconteçam em locais com responsabilidade. Parabéns. Então é isso aí, em nome de todos os meus seguidores e inscritos, agradecemos. Olha, meu amigo. Valeu, é nóis. Valendo! Vai ser na we'll be right back.